Oi, gente, bem-vinda a mais um vídeo aqui do meu canal. E o tema de hoje é: será que dá para você abrir uma conta corrente? Será que o estrangeiro pode abrir uma conta corrente aqui em Montevidéu? Será que pode? Será que é fácil? Bom, gente, se fosse tão fácil, eu já estaria com a minha continha, né? Mas não é tão fácil. Você precisa de três requisitos para poder abrir uma conta corrente aqui no Uruguai. Primeiro, ter o documento do Uruguai, né? Você tem comprovante de residência. O comprovante de residência é super fácil de fazer. E você precisa ter comprovante de renda. Gente, se você não trabalha, se você não tem um trabalho fixo, como você vai comprovar sua renda? Não tem como. É praticamente impossível comprovar, uma renda de uma pessoa que não trabalha. Se você é autônoma, como você vai comprovar sua renda para um banco? Os bancos, eles não aceitam se você mostrar, tipo, recibo que você vendeu tanto, que vendeu isso, que vendeu aquilo. Os bancos não aceitam. Então, assim, você tem a opção de contratar um contador e abrir uma conta unipersonal. Não é uma conta, é tipo empresa que você vai abrir. Desculpa, gente, errei aqui. Você vai abrir uma empresa unipersonal. Vocês vão pagar mais ou menos por mês aí, eu acho que uns R$ 200. Na época que eu pesquisei, já faz um ano, é uns R$ 200 que vocês vão pagar por mês. E tem a outra empresa também que vocês pode abrir, que é uma empresa que tem direito a plano de saúde, a contratar funcionário, é umas coisas aí. A unipersonal, você não pode contratar funcionário, é só você e a empresa. E essa outra que eu falei para vocês, você tem que pagar acho que R$ 700 por mês, é um pouco caro. Então, assim, gente, outra coisa que não tem aqui, banco digital, não tem. Para dizer que não tem, se você botar aí banco digital no Uruguai, vocês vão encontrar o Itaú, que eles abrem conta digital, porém você começa com seu e-mail, faz tipo um cadastro aí, você tem que depois ir até a agência para poder levar todos esses documentos. Ou seja, de digital não tem nada, nada, nada mesmo, né, gente? Gente, e eu abri não é uma conta, eu tirei um cartão daqui, que é um cartão que todo estrangeiro usa, que é esse daqui, ó. Que é o cartão Meu Dinheiro, que é Mi Dinheiro, tarjeta Mi Dinheiro. Tem um aplicativo e tudo desse cartão aqui. Porém, não sei como funciona, porque até então eu não depositei nenhum tipo de dinheiro. Eu sei que por esse cartão aqui você pode receber salário mínimo. Se você fizer uma venda, você pode pedir para a pessoa: não, deposita aí no meu, no, na, no meu cartão, meu dinheiro aí. Aí o dinheiro vai cair dentro da sua tarjeta. Depois você pode sacar e tudo. Mas assim, não sei como é o tema de eu depositar dinheiro aqui nesse cartão e se eu posso estar tá juntando até uma quantia, quanto é que cobra para poder sacar. Na verdade, eu tô meio perdida, mas eu prometo que eu vou ver tudo isso aí. Eu mesmo vou fazer o depósito e tudo e vou fazer outro vídeo para poder explicar para vocês. Outra coisa interessante aqui, gente, para poder você fazer investimento. Eu tava buscando um tipo de investimento que tem aqui. Porque como eu faço investimento na Bolsa de Valores do Brasil, então, assim, no Brasil é super fácil. Eu tenho conta aí em quase todas as corretoras, banco digital, banco normal. Aqui é super complicado. Na época que eu tava pesquisando para poder começar a investir aqui na Bolsa de Valores de Montevidéu, aqui não é como no Brasil, que você abre conta numa corretora e você bota seu dinheiro aí e você já vai investir. Não, aqui não é assim. Pelas informações que eu andei lendo aí, funciona assim. Você vai lá diretamente na Bolsa de Valores, você tipo contrata uma pessoa, um agente aí, e esse agente, você fala para ele: nossa, eu quero comprar ações, fazer isso, fazer aquilo, e aí, como é que eu faço? Ele fala assim: não, você me dá o dinheiro, tipo, dá o dinheiro ali na Bolsa de Valores, né? E eles mesmo vão operar para vocês, não é que você vai operar, é eles mesmo vão operar. Isso, gente, faz uns 6 meses que eu pesquisei. Talvez mudou alguma coisa? Talvez mudou. Eu vou dar uma pesquisada, posso estar fazendo outro vídeo em relação a investir aqui em Montevidéu. Outro tipo assim de investimento aqui que tá bem interessante é você investir em carne de boi, em ganadeiro que se chama aqui, né? Esse tipo de investimento também você tem que tipo contratar uma agência e tá, você bota seu dinheiro aí, eles investem. É bem diferente assim do Brasil, gente. Espero que aqui tipo mais para uns anos, não sei, seja que nem o Brasil, porque aqui é bacana você investir. Por quê? Porque aqui você trabalha em peso e trabalha em dólar. As contas bancárias, aqui você tem a opção de abrir uma conta em peso ou uma conta em dólar. Então tem essa opção, é bem interessante, enquanto no Brasil é só real. Então, gente, é isso que eu queria falar nesse vídeo para vocês. Espero que vocês tenham gostado e não esqueça de se inscrever no meu canal, tá bom?